Acabei de ser recebido, Sua Excelência, Senhor Presidente da República, acompanhado de dois deputados da CDO, a quarta vice e um membro da Comissão Macroeconómica da CDO, do nosso Parlamento da Comunidade. O objetivo do meu encontro com Sua Excelência, Senhor Presidente da República, da audiência que tem hora de ser sugerido, é de lhe convidar para presidir duas mensagens. A primeira, num seminário que terá lugar sobre o projeto DEPO, que é o futuro projeto, que é o projeto, da moeda única da nossa comunidade, que neste momento está a ser discutida, analisada ao nível dos chefes de Estado e das comissões criadas, para que os 15 países da comunidade um dia possam vir até uma moeda única. E recebi uma carta do meu colega, que é o presidente do Parlamento da CEDAW, que virá no dia 22, acompanhado de 120 deputados da CEDAW, para esse seminário. E que terá lugar de 24 a 26 deste mês. E de 33 haverá uma sessão extraordinária da CEDAW, do Parlamento da CEDAW, para análise e adoção de um projeto de atividades durante o ano. Nesse quadro, pensamos que o Sr. Presidente da República é o Presidente em exercício atualmente da CEDAW, de nos honrar com a sua presença nesses dois grandes eventos. Primeiro, como eu disse, haverá um seminário 24 a 26 sobre ECO. Segundo, uma sessão de 30 a 3 de fevereiro. Foi esse o objetivo que nos trouxe aqui. Essas atividades terão lugar a partir das datas que eu acabei de fazer referência, em Bissau, no Hotel Azalei, que é a Dúnia, não é? E penso que é importante comunicar a comunicação social. É um evento grande que vai dar visibilidade não só ao nosso país, mas também internacionalmente, das atividades do nosso Parlamento em relação ao quadro de uma diplomacia parlamentar que estamos neste momento a exercer. Sr. Presidente, qual é a disponibilidade do chefe de Estado em do convite? Vai ver na sua agenda, com certeza participará e estará connosco neste grande evento. Sr. Presidente, o PSC disse que o assunto do Senhor não está encerrado como tinha. Eu não vim aqui hoje resolver o problema da CNE. A CNE só é possível ter uma solução se houver um consenso dos partidos políticos. Muito obrigado.